Qui vous est présenté par la maison Casa Rema. Aujourd'hui, le Seigneur a fait encore grâce que nous soyons là pour ce nouveau programme où nous parlons sur la Bible ouverte. Aujourd'hui, comme vous le savez, c'est un nouveau jour, c'est un nouveau départ, c'est une journée de grandes opportunités. Laisse que la bénédiction de Dieu soit sur vous. Nous avons une autre surprise pour vous. Il y a un invité très spécial pour nous que nous voulons justement vous présenter sans pouvoir retarder un tout petit peu. Nous avons ici la présence de l'homme de Dieu, Apadou Sion, querido homem de Deus. Sim, Apadou Sion. Seja bem-vindo no nosso programa Casa Rema. Aleluia, amém. Ok, Deus seja louvado. Se pode se apresentar aos amados que estão acompanhando na televisão, para dizer quem é o reverendo e isto que estamos a esperar. Ok, mais uma vez, bom dia. Aquela pessoa que está ali desse do outro lado. E boa tarde, que chega aquela pessoa que está do outro lado também. E eu me respondo ao nome de Apeson Kisunga. Sou mesmo homem de Deus, que comecei mesmo a louvar o nome do serviço de Deus já há muito tempo. Hoje estou aqui nesta plateia para nós falarmos sobre um pouquinho, sobre um tema mais importante, que fala sobre o viver nos últimos dias. Mas por aí, eu não comecei mesmo a obra de Deus, não, aqui, nem já nesta plateia, mas comecei já há muito tempo, a decorrer do tempo, conforme nosso Deus nos levou, até hoje, há pouco tempo já vão reconhecer, do segundo relato que vai passando aqui na plateia. Mas seja bem-vindo e bem, você bem audiciando, ouvindo essa coisa que vai saindo aqui desse lado. Ok. Caro telespectadores, como já ouvimos, aqui temos o Dr. Papilson Kisunga, que é o servo de Deus que está a trabalhar aqui em Angola, em Luanda também. E gostaríamos de saber, papá, onde que começaste o seu ministério? Ok, é verdade, é bom, porque o meu ministério já começou há pouco tempo, mas minha chamada já tem há muito tempo. Ok. O ministério começou em Angola, a minha chamada já foi em Congo. Eu fui muito jovem, fui chamado tão muito jovem, mas eu não sabia ainda as coisas de Deus, não sabia mesmo. E essa coisa também faltava quem é que me pôde orientando e me dirigindo, me enquadrando no ministério, porque geralmente é assim. Ok, graças a Deus. E também queremos saber o que o Senhor Jesus, que queres nos apresentar hoje, levou da sua vida como uma coisa nova, que pode testemunhar ao povo do Senhor que está nos acompanhando nessa plateia. Que Deus me deu uma coisa nova? Ou... A nova coisa que aconteceu na sua vida, diz que Jesus chegou na sua vida e tornou-se seu Senhor e seu Salvador. Ok, eu sei que são muitas coisas, é verdade, são muitas coisas. E a Bíblia diz que quando o Pedro recebeu o Espírito Santo, e o que é que ele conseguiu? Trouxe a Jesus 3.000 almas. O Espírito Santo que faz a obra. A obra do Espírito Santo faz um benefício para o Jesus. Então, diz que eu sou, tornei-se ministro da obra de Deus. Então, o benefício, coisa nova, eu não posso dizer nova, é uma coisa já antiga, que todo mundo já sabe. Para mim, é nova, é porque trouxe muitos benefícios a Jesus. Já trouxe cerca de 200 pessoas a Jesus e cerca de 50 pessoas receberam o batismo. São a obra do Espírito Santo, é o benefício. Ok, é assim. E concretamente na sua vida, o que mudou? É, mudou-me mesmo muito, muito mesmo. Eu recebi Jesus, afinal de contas, Jesus Cristo é mesmo um Salvador. Eu era uma pessoa que drogava. Eu passei na vida de drogarismo para quase cerca de 12 anos. E Deus mesmo fez uma coisa boa, Ele me transformou a minha vida. Eu era uma pessoa muito mulherengo.
e isso faz parte da minha, a minha transformação. E também era uma pessoa muito gananciosa, gostava muito de mim, mas diz que Deus me chamou e me edificou, me orientou. Então estou a ver as coisas mais mudando mesmo. Jesus trouxe muita coisa nova na minha vida. Eu mesmo sou uma pessoa transformada, transformada mesmo. Graças a Deus. O seu percurso ministerial, como disseste que começaram aqui, quem que te ajudou? Quem é o seu pai espiritual? Okay. Qual é a igreja onde que tu saíste para okay. tornar hoje um doutor da palavra do Senhor? Aleluia, isso é mais importante, uma pergunta. E que eu, quando tinha 10 anos de idade, eu sempre falo, quando estou nas minhas pregações, nos altares, quando tinha 10 anos de idade, que me fez receber Jesus foi a minha mãe. Porque a minha mãe natura é a pregadora da palavra de Deus, da igreja Bom Deus, mas no Kinshasa chama-se Zambe Malamo. Okay. Naquela época havia o Mosé Dinabala. E eu, aí na Chuapa, eu ia lá na igreja, mais tarde minha mãe então lhe deu, lhe consagraram para eles e abrir mais um espaço naquela época, um gílio. A minha mãe foi lá, abriu um espaço, mas naquela altura era de palmeira. Minha mãe dirigia aquele espaço todo, mais tarde então me levava lá. Meu pai dizia: não vai lá, essa igreja são dos bandidos, não sei o que é aí, são as igrejas de matadores. Depois tem uma ciência, doutrina falsa, não tem a ver com a doutrina de Cristo. Mas a minha mãe sempre falava que você será o grande homem de Deus. E ele me fez receber Jesus, mas tão pequena, não sabia se receber Jesus como se meu Salvador. Ele me fez confessar no Romano 19, mas muita coisa mesmo. Começar a acompanhar minha mãe até tornar-se um curista. E mais tarde, aquela coisa de crescendo, mais tarde, depois de 13, 14 anos, foge, vou se encontrando com um homem também que me fez, hoje em dia, estudar além da Bíblia, um homem chamado Lumanisa Mampuya. É o primeiro homem que me formou na palavra de Deus mesmo. Me fez conhecer o sentido, verdadeiro, os benefícios, a vantagem de ser filho de Deus. Porque a minha mãe, naquela época, não conhecia muito bem a palavra de Deus, mas é esse homem, Lumanisa Mampuya, onde está, que Deus te abençoe. Ele mesmo me ajudou mesmo muito, manejando a palavra de Deus. E mais tarde, e eu deixei esse homem, quando atingiu a idade, para uma idade assim adulta. Então, deixei o homem, porque tive com esse homem 6 anos, deixei o homem, viajo para Angola. Eu cheguei aqui em Angola tão jovem, muito jovem mesmo. É desatuando, porque Angola faz parte da terra dos meus ancestros, dos meus pais, é a minha terra. Então, quando voltei para Angola, então se encontra mais com um grande homem. E esse homem, hoje em dia, não se está em vida. Este homem mesmo, não se está em vida. E ele também, mais tarde, começou a me enquadrou mais. E ele me entrega no grande homem. Hoje em dia também se encontra, eu Pastor Frank. Pastor Frank me pega, me coloca num grande grupo corista em Zenze. Já nesse momento, no revivimento. Vivendo revivimento desde 92, 93. 94, 95 e 7, foge para lá e me formei, recebi batismo. E mais tarde que venho aqui em Luanda, comecei a viver em Luanda e se encontra já com um pastor. Esse pastor, mas sinceramente não estou com ele. E estou com outro pastor, mas Deus faz cada coisa complicada. Este pastor só me fez comigo, ficou comigo 2 meses, era da igreja MEPS, no Martins. Esse pastor, mas só fez com ele pelo menos só 3 meses e foge, vou no Prenda. Ou no Prenda, então, afinal de contas, o plano de Deus, Deus preparou já alguém que estava lá, o pastor Jerubá, que me recebe, começa a me enquadrando mais tarde, que eu recebo minha primeira consagração naquela igreja, Missão Evangelista Tabernáculo de Deus, metade. Eu recebi consagração como bispo da igreja, e fiquei lá há 4 anos e recebi a minha chamada no ministério já. E houve um pequenos problemas. Doutor, não sei o que, aí doutor, eu disse, dei a revelação, dei as coisas como Deus me disse, não sei o que, começou a dar um espaçozinho, criou uma pequena rivalidade, disse, então, Deus disse, faça a retirada. Eu se retirei, onde estou, nesse momento estou sobrando aqui no El Shaddai, o El Shaddai onde eu estou dirigindo como o doutor e o pastor daquela igreja. Onde é que fica a igreja El Shaddai? Talatona mesmo na minha casa, okay. Minha casa, onde eu estou mesmo a começar a obra de Deus, mas... E sempre recebo os convites das pessoas, vou passou há pouco tempo que recebi convite aqui da igreja Penial, para Lubango, para Benguela, eu fui para Benguela, fiz a pregação, andas sempre lá, só eu fiz a pregação, Uige, essa vez estou a preparar uma viagem para Cabinda, eu, nesse momento ainda estou na fase do que, como se diz, missão missionária.
Okay. Será que a igreja, a tua igreja que estás a dirigir, okay, ela está preparada para poder te deixar ir fora, fazer aqueles trabalhos aí que estás a fazer? Oh, okay. Como que é a organização atrás do pastor? Oh, ok, é nesse momento a igreja, como dizendo que ainda não está bem preparado mesmo, é que estou mesmo à busca do benefício para edificando o corpo, a igreja do corpo do Cristo. Okay. Esta bênção que recebo lá, e junto, e para pelo menos completando nas nossas obras. No momento, o povo que está servindo ainda são poucas, e tem uma dificuldade de gerir tudo de uma vez já. Graças a Deus. Pastor, vamos voltar às nossas perguntas também. O povo de Deus gostaria de saber qual é a mensagem concreta que o Senhor deu no pastor para poder dirigir ao seu povo, sendo o dirigente daquela congregação, esta daí aí no campo, no Talatona. Ok, é verdade. É que não é só a mensagem, só apenas exclusiva para este povo que está comigo lá, mas é uma mensagem para o mundo inteiro e uma mensagem que Deus me deu, está no livro de 2 de Timóteo 3, 1 até 5, que fala sobre os últimos dias. É verdade que quando tinha, depois de receber Jesus em 10 anos, quando tinha 14 anos, essa mensagem vinha. E Deus me falava sempre essa mensagem, quase cerca de 5 vezes eu sonhei este versículo bíblico, mas não sabia como interpretar este versículo. Mais de 10 vezes. Isso veio mesmo essa mensagem. E o Lumanissa Mampuya sempre está com o meu peito mesmo. Esse homem que começou a me fazer uma explicação com este versículo. E quando eu cresci e comecei a receber as revelações, só as revelações têm a ver com a explicação para este versículo bíblico. Eu várias vezes já sonho a volta do Senhor Jesus. Então ele me diz sempre, o versículo que você recebeste tem a ver com a mensagem que você vai pregando a este povo, preparando este povo para a minha vinda, porque eu vou voltar certamente. Todas as minhas promessas nunca falharão. Prepara este povo, porque no último tempo, haverá tempos tão difíceis, até a fé de muita gente friará, mas você vai consolando este povo por estas promessas, que eu voltarei certamente. Ou até pessoas já me deram o nome de Jesus voltará. Você pode ver na rua meus panfletos, só fala Jesus voltará, porque cada minhas mensagens que eu prego, não fim nunca falta a mensagem vinda do Senhor Jesus. Vamos ainda aí, reverendo. Okay. Essa forma de mensagem, muitos profetas gostam dessas mensagens. Gostam. Pregam mesmo essas mensagens. Okay. Por que tu, sendo um doutor, vais se calhar só aí, permanecer aí, em vez de procurar outra matéria que está dentro da Bíblia? Okay. E por que não escolheste um ministério de profeta, okay, somente do doutor? Portanto, essa mensagem, são muitos profetas que gostam também, pregam. Mas o importante é que eu não escolho. A escolha vem do Senhor Jesus. Graças a Deus. Se eu escolher, então estraguei tudo. Okay. Não escolhi eu. Okay. Mas a minha forma de pregar esta mensagem também será diferente a outras pessoas, porque quem recebeu esta mensagem também tem uma explicação a dar ao povo. Ao receber esta mensagem para dar a explicação ao povo numa outra forma. Okay. A mensagem pode ser a mesma mensagem, mas a explicação não pode ser a mesma. Porque essa mensagem tem a ver com o último tempo. Quando se fala dos últimos tempos, tem uma doutrina que se diz a escatologia. É uma escatologia que se diz para as coisas que vão acontecer nos últimos dias. As coisas que ainda não aconteceu, as coisas que estão acontecendo. Vamos dizer, o arrebatamento ainda não aconteceu, mas uma promessa tem a ver com as coisas dos últimos dias. O milênio não aconteceu. Eu prego o milênio, eu prego o milênio. Para dizendo que o milênio será contrariamente nesse serviço que eu recebi. Primeiro de Timóteo. Mas o livro de Timóteo que eu recebi é uma mensagem para prevenir o povo. Para dizer que o povo prevém, não calhe, não ser vítima, mas se prepare para os bons planos do Senhor. O Senhor tem um plano para arrebatamento, o Senhor tem um plano para milênio, o Senhor tem um plano para a eternidade. É verdade, mas também, só nesse versículo bíblico que o Senhor me deu, tem a ver com parte A e parte B. Parte A, a bênção do Senhor. Parte B, a maldição do Senhor. Na grande tribulação.
O povo que vão se comportar segundo os últimos dias, então vão falhar na promessa do arrebatamento, vão ficando para viver a grande tribulação, onde o inimigo diabo vai se levantar como anticristo. E daí, quer dizer, a minha forma de ensinar este versículo bíblico não tem a ver com todos, não. E por que só essa mensagem? Por que é só essa mensagem? Porque é a mensagem que Deus deu. Essa mensagem, eu posso variando nessa mensagem e edificando, dizendo às pessoas: vive a metanoia, quer dizer, vive o arrependimento, porque essa mensagem também tem a ver com arrependimento, também essa mensagem tem a ver com a salvação, essa mensagem tem a ver com a preparar o povo do Senhor para o futuro, essa mensagem tem a ver com muita coisa mesmo. Muita Graças coisa. A Deus. E, portanto, muitos pastores também, muitos servos de Deus, portanto, não gostam de pregar essa mensagem. Okay. Qual é o motivo? Por que eles não pregam essa mensagem? Bom. Portanto, estamos a ver que, e segundo os sinais, estamos nos tempos, nos últimos tempos. Ok, ok. Isso, mas é muito bom. Se Deus te deu uma mensagem para pregar, é que você não prega, então você será culpado. Ok. Ou então, eles não querem pregar, é porque eles também se sentem vítimas das coisas dos últimos tempos. Imagina então uma pessoa, um pastor que tem um pacto do diabo, tem uma aliança que está a ver com o pacto do diabo. Será que também vai começar a difamar o diabo? Não. Ele vai fazer enaltecer o diabo, fazer engrandecer o diabo. Imagina então, na Bíblia, a Bíblia nos diz que nos últimos tempos haverá blasfemador. O blasfemador. Os blasfemadores têm a ver com os anticristos. Eles estão contra a doutrina do Senhor. Estão contra o Cristo. Estão contra Deus. Imagina então. A Bíblia diz no Apocalipse que no Apocalipse de Teresa, o número da besta é de 666. A partir do número da besta, nós entendemos, identificando que é o vigarista Filidei, que isso tem a ver com, será um dirigente do tempo da angústia. Do grande tribulação. Mas há pessoas que dizem que 666 é boa coisa, é bênção, o pastor Miranda. Eu tenho uma pregação do pastor Miranda no meu computador. Ele diz que o 666 é número de bênção. 666 é número de bênção. Ele é o pastor João Barim Miranda, ele é Cristo. Imagina então. Se nós vejamos este homem e esse versículo... Eles são os enganadores. Enganadores. Okay. Então estamos a ver que este homem está desviando muita gente. Okay. Mas se não houver pregador da palavra de Deus alinhando as coisas, muita gente irá indo. Hoje em dia estou a ver na televisão, estou dizendo que este homem já tem cerca de 3 milhões de membros. 3 milhões de membros estão lhe seguindo. Ele já está, saiu para os Estados Unidos, está no Brasil. Quando saiu do Brasil, está há pouco tempo, em Angola. Então, se nós estamos aqui em Angola, não alertamos o povo de Deus, no sinal dos últimos dias, então o povo também será desviado. Devia apenas pregando as coisas boas, porque há muita coisa que está se fazendo escondido, o diabo está se fazendo muita coisa escondido, e o povo está se enganando, sem sabendo. Então, se o povo de Deus não são ensinados, então cairá na rede. Nos últimos dias, são as coisas verdadeira. Nós vamos no último dia, vamos olhar na Bíblia, no 2 de Pedro, 3, 8, a Bíblia diz, vamos lá ver. Ok. Segundo de Pedro. Segundo livro do Pedro, 2, os pastores já contam, pode facilitando. 2. Já tem? 2, 18. 18. Não, 8. 3:8. Segundo Pedro, 3:8. O que a Bíblia diz? Bem amado, não senhore para as coisas do Senhor, porque um dia é igual a mil anos, e mil anos é igual a um dia. Olá, bem amado, desde Adão até o tempo de Jesus, o mundo, Adão, o tempo de Jesus são 4 dias, significa 4 mil anos. De Jesus até nosso dia, hoje são 2014, são 2 dias. Que significa, desde Adão até nosso dia, o mundo, quer dizer, o homem já viveu 6 dias. Okay. Então, os 6 dias são consumidos o homem. E no 7º dia é o dia do descanso, que o Senhor vai se descansando com o seu povo para arrebatamento. Então, o homem já está vivendo os últimos dias. Entendemos? Só contamos aqui, então,
estamos a ver, não chegamos também nos últimos dias, porque está acontecendo quase tudo. A profecia de Mateus 24 já é cumprida. Da guerra, da fome, do terremoto, tantas coisas estão acontecendo. Mas o sinal do fim, também a Bíblia diz, o anticristo. Hoje em dia já estamos a ver a aparição do anticristo. Imagine o pastor João Miranda. Estou dizendo porque eu tenho um DVD. Se há pouco tempo o câmera pode passando aqui, pode passar na televisão para todo mundo ver. Tem uma mensagem de um pregador da palavra de Deus. Ele está dizendo que ele é Jesus. Ok, pastor, vamos ainda voltar no onde que está, se encontra a sua mensagem. Okay. Em 2 Timóteo, capítulo 3, versículo 1 até 5. Okay. Vamos ainda trabalhar sobre isto, okay, conforme, consoante a mensagem que o Senhor lhe entregou. Okay. Se podemos fazer uma leitura para que o povo de Deus acompanhasse. Oh, sim. Aqui no segundo livro de Timóteo 3, no seu versículo 1 até 5, vamos lá ler. Lembra disto, nos últimos dias haverá tempo difícil. 2. Pois muitos serão egoístas, avarentos, orgulhosos, vaidosos, xingadores, ingratos, desobedientes aos seus pais e não terão respeito pela religião, não terão amor pelo outro. E serão duros, calumniadores, incapazes de se controlar, violentos e inimigos do bem. Serão traidores, atrevidos e cheios de orgulhos, armados mais ao prazer do que Deus. Parecerão ser seguidores de nossa religião, mas com as suas ações regarão o verdadeiro poder nela. Fique longe de la gente mel. Aleluia. Ok. Este versículo que nós acabamos de ler aqui, isso é minha mensagem, a mensagem que eu recebi. Mas se começar a explicando esta mensagem devidamente até lá o fim, para nos levar pelo menos uma semana. Porque segundo as pessoas que Deus deu. Mas aqui estamos a ver, como você está dizendo, de blasfemadores. É o tempo que nós estamos a viver. Ok. Blasfemador é o tempo que nós estamos. O que é que significa blasfemadores? Ok. Uma pessoa que blasfema é uma pessoa que está contra, a doutrina de Deus. Está blasfemando segundo os assuntos de Deus. Ele está contra. É tipo, um blasfemador é mesmo uma pessoa da apostasia. Ele está contra, ele está blasfemando. Deus disse, homem e mulher podem se casar. Mas blasfemador, ele diz, não, mulher e mulher podem casar. Eles são blasfemadores. Imagina, hoje em dia, o mundo já tem uma lei estabelecida, autorizada, que o homem pode casar. Antigamente havia pecado, mas não acontecia isso. Casamento legalizado dos homossexuais não havia. Estamos a ver um dos sinais do fim. Okay. Uma mulher e uma mulher casam. Não estamos a ver já que não. Eles são legalizados. Hoje em dia, na Dinamarca e em Portugal, até na França, você pode ver mulher prostituta nas vitrinas. Você vai lá com o teu dinheiro, escolhe. Ele tem documentos. Estão legalizados a fazer a prostituição. Mas antigamente a proteção era escondida nas casas. Ou só essa pessoa sabia, não, naquela casa tem uma mulher prostituta, como a Rabe. Mas não era conhecida para todos, nem o governo deu autorização de um documento. Mas hoje em dia, essas pessoas têm documento, ela paga imposto. Ela paga imposto do Estado, o Estado está beneficiando seus impostos, ele está fazendo uma coisa que é contra. E nós estamos a ver também que o Daniel 2,42 tem razão. Ele disse que todo este reino passará, mas um reino que substituirá, que entrará para a eternidade é o reino do Cristo. Isso também tem a ver com os últimos dias. E nós estamos a ver que não, se o próprio homem, no livro do Eclesiastes 8,9, diz que o homem não consegue dominar em cima do homem, só vai dominando para lhe render infeliz.
Então, nós estamos a entender que essas pessoas estão legalizando o casamento do homem e o homem, mulher e a mulher, até o homem pode se deitar com um animal. Então, eles estão legalizando esta lei para render o homem infeliz, para não participar na bênção do Senhor, nem no futuro do Senhor. E assim, segundo minhas mensagens, eles estão mesmo amartelando, evitando o povo cair na rede das coisas que vão acontecer nos últimos dias. Senhor não é culpado nos últimos dias, é uma coisa que ele prediu, deu a previsão, ele enviou mensagem, disse nos últimos dias haverá isto, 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 isto. É para não se evitar caindo e fazer as coisas que estão dizendo nos últimos dias. Como nos últimos dias o homem vai casar com o homem, então você é um cristão, sabe? Não posso fazer isso. Mesmo um dia, mesmo me dar um propósito de $1 milhão, eu não posso fazer isso. Porque são as coisas que têm a ver com o ganho do diabo e não com Cristo. Entendeu? É por estar dizendo que nos últimos dias haverá meio tempo difícil. Esse tempo difícil é mesmo. Estamos vivendo só para conseguir dinheiro, é tão difícil. Ontem alguém me disse no telefone que ele viajou para a China, tinha $5 mil, viajou para a China, mais tarde caiu, não tem mais nada. Mas alguém disse, ó, eu comecei minha China com $2 mil, hoje em dia tenho $100 mil. É porque ele não quer entrar na nossa rede. Ele perguntou, o que é a rede? Ele disse, oh, come cocô. Imagina então, que esse tempo tão difícil, mas as pessoas podem conseguir também dinheiro numa rede. Que é a rede? Que é a rede do diabo. São as coisas dos últimos dias. São também dos últimos dias. É verdade, bem amado, nós estamos vivendo mesmo nos últimos dias. O que é que vai acontecer? É a vinda do Senhor. Mas se que essa pessoa que estão colando, vivendo as coisas do inimigo do diabo, então vão perdendo a bênção futura. Não vão participar no arrebatamento. Não vão participar. Ok. A característica do tempo do fim, quer dizer, são as coisas que o reverendo, okay, quer dizer, a Bíblia apontou. Apontou. Portanto, estamos a ver que há muitos filhos de Deus também estão apertando nessas coisas, portanto, vão nas igrejas. O que é que o pastor pode dizer diante desse povo de Deus que estão indo nas igrejas, mas estão mesmo dentro dessas coisas, okay, que o Senhor está a prevenir? Ok, é o seguinte, meu obrigado. Eu sempre falo que uma pessoa que já está da sua criancinha, 1 ano, 2 anos, já comia aquela comida podre, ela habituou, ele vê tipo, é bom. Uma pessoa que cresceu na católica, já está 50 anos na católica, você lhe retira na católica, é só o Espírito Santo. É a obra do Espírito Santo. É verdade, bem amado, você cristão, que recebeu esse nome de Jesus Cristo, na verdade, ora, teu Deus, Deus vai te revelar se na verdade teu pastor está te levando no caminho certo ou no caminho errado. Por quê? Mesmo essa igreja diz, eu não gosto muito de falar do nome dessa igreja, mas estou dizendo que segundo o Espírito Santo me disse, falam, igreja, mensagem dos últimos dias. É uma mensagem que vai levar muita gente do inferno. Eu posso dizer uma coisa, é que isso tudo depende do alimento que o homem está alimentando. Atualmente. O homem, desde as crianças, já comeu alimento podre e vai habituando nos alimentos. Mas é bom mesmo comer alimento espiritual. A Bíblia diz, no tempo apropriado, devemos mesmo conhecer Deus na verdade e no Espírito. Bem amado, nosso maior problema é que nós não entramos no Espírito. O nosso irmão Pedro, ele, sem Espírito, tinha medo de ir pregar a palavra do Senhor na Galileia, nem no outro lado da Betânia. Mas com o Espírito Santo retira em nós o medo. Retira em nós o medo e ele conseguiu vencer e ganhar 3.000 almas ao Senhor Jesus. Você que ainda se encontra nessas igrejas onde o pastor tem uma estátua, onde tem uma aliança, um sinal, da vossa igreja deve ter um sinal, tem a ver com o sinal dos últimos dias. Porque eu devia primeiro trazer umas coisinhas que tem a ver, aquele, nós falamos de tetragrama. Aquele de tetragrama temos aqui um e um, são 3 letras na linguagem hebraica, tem a ver com 666. Aquele tetragrama tem a ver com o número 6, número 6. É número do demônio. É número do anticristo, é número da besta que a Bíblia diz. Mas hoje em dia tem uma bebida, tem chapéu, tem camisola com este nome, com esta besta. É porque a Bíblia diz no Oseias 4:6, o meu povo são povo de Deus.
Meu povo são um povo que recebeu Jesus como Senhor Salvador. Meu povo são um povo que receberam nova vida. Meu povo são um povo que já tem o conhecimento da palavra do Senhor. Mas está lhe faltando o quê? Meu povo está morrendo a falta de conhecimento. O conhecimento exato da Bíblia. Estão morrendo. Não estou a dizer povo de fora, mas povo de Deus. Bem amado. O povo de Deus está morrendo a falta de conhecimento. Procura conhecer também mais a palavra de Deus. Alguém te diz que ele é o Cristo, bem amado. O Cristo viveu aqui na terra, ele foi para o céu. Ele disse, vou voltar, mas essa vez não vai pegar no chão. Mas estes estão dizendo que são Cristo, já estão no chão, já tem mulher, tem filho. São os anticristos. O Cristo vai voltando, a Bíblia diz, ele foi nos preparar lugar, e depois vai voltar para nos pegar. Ele já está dizendo que ele é, há uma igreja, se dizem nos últimos dias, nos últimos tempos, não posso falar quem é o profeta, mas o profeta diz que ele é o Cristo. Mas esse do pastor João Miranda, eu falo porque ele mesmo falou na televisão, até passou na internet, disse, você quem tem dúvida, você quem sabe, na sua igreja, por trás da igreja está escrito apostasia. Apostasia é aquela pessoa que está contra a doutrina de Cristo, contra, eles estão contra o Cristo, contra Deus. Mas ele diz, 666, escreve aqui, tatuagem, número, tatuagem das pernas de tudo, diz que número da bênção. Bem, amado, você conhece a palavra de Deus. Será que esse número 666 é número da bênção? Não. Não. Mas naquela igreja, você vai navegar na internet, procura lá na internet o ministério crescendo em graça do pastor João Miranda. Você vai encontrar. Vai na internet. Obrigado, pastor. Foi um grande prazer de nos contar com o pastor nessa emissão. Okay. Eu sei que o pastor tem muito a dizer, mas okay. O tempo nos falta, okay, infelizmente. Mas qual é a última palavra que o reverendo pode endireitar ao povo de Deus que está a acompanhar na televisão para meterem um ponto, vírgula para hoje, para podermos preparar outros encontros? Aleluia. E meu último mensagem que eu posso dizer, grava isso no teu computador, na tua tela, na tua caneta, primeiro livro de Tessalonicenses 4, 13 a 18. Essa é a minha última mensagem. Jesus está voltando. Bem amado, se você cristão está na distração, sai na distração. Pastor, se você ainda está fora do caminho do Senhor, volta no caminho do Senhor. O dono desta palavra, prometeu, vai voltar e voltará certamente. Para nós estejamos juntos, pelas nuvens, com o encontro do Senhor na grande festa do casamento do Senhor. Que Deus abençoe. A Bíblia diz, quem vão participar nesse grande encontro e viver a transformação. Deixa o Espírito Santo transformar a sua vida, mas você não deixa que o mundo te transforme para o bandido. Deixa o Espírito Santo te transformar a boa pessoa para viver a promessa do Senhor Jesus. Graças a Deus. Se o pastor pode direcionar algumas saudações da família. Ok, minhas saudações vai diretamente para vocês também, a casarema.fr, que estão sempre a circulando a mensagem de Deus ao lado do mundo, que onde não conseguimos chegar, mas a mensagem já vai chegando. E também para o povo de Deus que está se encontrando em casa, que esta mensagem que eu trouxe traz mais a bênção, a alegria. E também para a minha família, eu sou pai dos 5 filhos, e praticamente a minha esposa, que Deus deu a minha costela, que Deus me permitiu que seja ao meu lado. Que Deus te abençoe, continue neste caminho. Eu sei que a luta é enorme, mas a vitória é nossa. E também para todos os pastores, homens de Deus fiéis, que ainda estão aplicando a verdade, mesmo a luta, como não, mas não há problema. Nossos irmãos na fé morreram por causa desse evangelho. Continua sempre e a vitória está ao nosso lado. E o Senhor nunca decepciona ninguém. Ok. Chers téléspectateurs, nous étions très bénis aujourd'hui en recevant notre bien-aimé le docteur Pilson Kisunga qui nous a parlé des événements du temps de la fin et il a terminé son message en disant au peuple de Dieu que Jésus revient très bientôt, nous devons nous préparer. Merci beaucoup à vous tous qui avez suivi cette émission. L'émission a eu la participation et la bénédiction de la maison casarema.fr comme nous le disons en portugais, Pontu. Et aussi, nous bénissons le Seigneur pour l'appui de Azul dos Céus, Mama Bernadette, l'église Peniel qui a eu pour organiser ce programme.
Nous saluons notre maman Abbé Albertina qui est la représentante de Casarema ici en Angola et à Luanda. Nous bénissons les amis qui étaient derrière les caméras qui ont élaboré ce programme pour vous le présenter, notre bien-aimé Marvin et tous les autres qui étaient dans l'élaboration. Moi qui avais présenté cette émission, c'est votre serviteur, le révérend pasteur Jean Bosco Mukasa de l'église de la Restauration. Je salue ma femme, la maman charmante, je salue toute la famille de l'église de la Restauration, aussi les hommes de Dieu qui sont ici en Angola et partout dans le monde. Nous vous saluons dans le nom du Seigneur et nous nous retrouvons à très bientôt. Merci beaucoup. Ok, je te laisse. Merci.